você aqui nesse dia tão especial para nós. E para abrirmos o nosso dia, que tal a gente fazer uma contagem regressiva, hein? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Começa agora o Kairos Kids viajando pela Bíblia com o Cantinho da Criança. Alô, alô, alô. Muito obrigado, tio Piratão. Eu gostei muito deste presente. Com ele, tio Piratão, eu posso pular cordas. Eu posso amarrar um tanto de coisas. Tio Piratão, imagina se eu amarrar a mão do Juca. A mão do Juca amarrada. Tio Piratão, em que mais eu posso usar essa corda? Eu preciso de um plano, tio Piratão. Pensa distração, pensa distração, pensa distração, pensa distração. Eu tô trazendo vocês aqui porque, sinceramente, eu estou preparando uma super viagem para nós fazermos e que vai ser fantástica. O quê? A gente vai viajar? Onde você vai levar a gente? Já sei, o Chico vai levar a gente pro zoológico conhecer mais sobre o mundo dos bichos. Ai, Juca, fala logo, por favor. Olha, estamos todos curiosos, né? Calma, Juca. calma, gente. Essa viagem vai levar o dia todo e olha, gente, vai ter tanta surpresa, vai ter tanta coisa maravilhosa que vocês nem imaginam. Para tudo, Juca. Eu sei onde você vai levar a gente. Aonde? Na sorveteria pra tomar sorvete! Ai, eu gosto muito de sorvete! Ai, Juca, quanto mistério! Tiago, essas meninas não sabem de nada. O Juca vai levar a gente pra jogar uma partida de futebol. Ai, meu Deus, mas esses meninos só pensam em futebol, né? Nada a ver, nós também pensamos em brincar e rezar. Mandou bem, Thiago, mas, Juca, fala pra gente, onde que essa viagem? Por favor. Calma, gente, olha, eu vou falar nessa viagem. Ela é tão especial, em que nós seremos transportados nela. E mesmo que passe qualquer coisa nessa viagem de perigo, qualquer outra coisa, nós vamos ser sempre defendidos. Nada vai nos acontecer. Mas como é que a gente vai viajar se a gente não trouxe nada? Ah, calma, Júlia. Calma, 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 calma. Pois na realidade nós temos tudo o que nós precisamos. Tudo. É, peraí. Eu acho que eu esqueci alguma coisa. Mas eu vou fazer o seguinte. Eu vou lá buscar e já volto. Vocês me esperem aqui. Juca, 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 deixa eu ajudar, deixa eu ajudar. Sabe, eu sou muito útil. Eu sou tipo portátil, olha o meu tamanho. Eu sou mil e uma utilidades. Eu posso buscar as coisas que você quiser. Eu posso carregar as coisas. Eu sou muito útil. Deixa eu te ajudar, por tá favor. Tá bom, Ana. Vamos comigo, então. Espera. Eu já volto. Calma aí, tá? Ai, tá bom. Ai, tá bom. O que você vai fazer, então? Ah, gente. Enquanto a gente espera, vamos escutar uma música? Vamos. Todo mundo, vai. Igual uma sementinha, o coração de um homem. Tia Deus, amor.
vocês vão ficar colados o dia inteiro. Ai, meu Deus, meu Deus, gente, meu Deus, o que aconteceu? O que aconteceu? O virado é desgraçado, você não vem. Ajuda! Calma, eu vou soltar vocês. Eu vou conseguir sim. Você nunca vai me vencer, menina atrevida. Ai, eu vou soltar. Você não sabe o segredo para essa cola soltar. Gente, me desculpa, mas eu não consigo soltar vocês. Mas, Aninha, por que você tá sozinha? Cadê o Juca? Ele ficou lá? Gente, o tempo tá passando. A gente tem que fazer alguma coisa. Aninha, só você pode chamar o Juca. É. Então, gente, mas é que não dá pra eu chamar o Juca agora, que ele tá fazendo os preparativos pra nossa viagem na Palavra de Deus. Aninha, você disse viagem na Palavra de Deus? Então quer dizer que nossa viagem vai ser na Palavra de Deus? Sim, gente. Mas, Aninha, o Juca disse que nessa viagem a gente ia encontrar a resposta. O Juca também disse que nessa viagem a gente ia se livrar de todo mal. É isso, Aninha, você tem o segredo. A Bíblia é a resposta. O Juca não veio. Juquinha. Ele não vai vir. Tá todo mundo colado. Acontecendo aqui? O pirata ficou pegando a gente. Olha aqui, eu não consigo me soltar. Ele... Pirata distração. Mais uma vez você aprontando aqui no cantinho, né? Olha aqui, você não vai proibir essas crianças de fazer essa viagem super especial pela palavra de Deus. Por isso, seu distração, pode ir desgrudando essas meninas, tirando essas cordas delas, porque elas vão fazer essa viagem. Agora! Não. Contra a palavra de Deus... E seu anjo, nenhuma distração tem poder. Obrigada. Todo mundo tá solto. Ai. Ha. Bom e mesmo. Muito desmascarado. É. Vai! É. Viram, crianças? Com a palavra de Deus, ninguém pode, nenhum mal pode. Ai, Janjão, eu quero muito conhecer a palavra de eu Deus. Também. Eu também. Eu também. Olha aqui, que tal então todos nós, vocês aí e nós aqui, fazermos essa viagem super especial juntos pela palavra de Deus. Vocês topam? Vamos juntos então com essa viagem! Davi era só um menino que cuidava de ovelhas, o menor de seus irmãos. Todos estavam com medo de enfrentar o filisteu. O menino decidiu lutar em nome de Deus pra defender o seu povo. Com uma pedrinha na mão, ele girou, girou e acertou. E foi assim que derrubou o gigante. Davi venceu porque lutou.
Foi Deus quem criou a terra linda assim. Criou o céu e o mar azul pra mim. Frutos, flores, aves de todas as cores Ele criou e amou. Yeah.
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Vamos agora homenagear a nossa mãezinha do céu, tão querida, com uma apresentação especial. Né? E essa viagem maravilhosa que estamos aqui agora, todos nós, para fazermos essa viagem juntos, eu quero convidar você agora a ficar em pé, porque não tem como a gente dançar, a gente pedir o Espírito Santo, a gente fazer todas as coisas sentadinho, né? Agora nós vamos ficar, todo mundo ficar de pé. Agora repita assim comigo: com o Espírito Santo, com o Espírito Santo. Vamos lá, gente, com muita força, com o Espírito Santo. Com o Espírito Santo. Eu sou forte. Eu sou forte. Sem o Espírito Santo. Sem o Espírito Santo. Eu sou fraco. Eu sou fraco. Mas com o Espírito Santo. Mas com o Espírito Santo. Eu sou forte. E é isso que nós vamos cantar agora.
Espírito Santo eu sou forte. Com o Espírito Santo eu sou forte. Eu sou o quê? Eu sou forte. E sem Espírito Santo? Sem Espírito Santo eu sou fraco. Sem Espírito Santo eu sou fraco. Eu sou fraco. É Ele quem me conduz nos caminhos pra Jesus. Espírito Santo, eu sou forte. Com o Espírito Santo, eu sou forte. Eu sou o quê? Eu sou forte. E sem Espírito Santo? Sem Espírito Santo, eu sou fraco. Sem Espírito Santo, eu sou fraco. Eu sou o quê? Eu sou fraco. Vem, meu Consolador. Vem encher-me de amor. Santo, eu sou forte. Com o Espírito Santo, eu sou forte. Eu sou o quê? Eu sou forte. E sem Espírito Santo? Sem Espírito Santo, eu sou fraco. Sem Espírito Santo, eu sou fraco. Eu sou fraco. Vem, meu amigão. Vem guiar meu coração. Santo, eu sou forte. Com o Espírito Santo, eu sou forte. Eu sou o quê? Eu sou forte. E sem Espírito Santo? Sem Espírito Santo, eu sou fraco. Sem Espírito Santo, eu sou fraco. Eu sou fraco. Agora diga assim comigo. Com o Espírito Santo? Com o Espírito Santo. Forte. Forte. Sem Espírito Santo? Sem Espírito Santo. Fraco. Fraco. Com o Espírito Santo? Forte. Sem Espírito Santo? Fraco. Sem Espírito Santo? Fraco. Com o Espírito Santo? Forte. Sem Espírito Santo? Fraco. Com o Espírito Santo? Forte. Sem Espírito Santo? Fraco. Sem Espírito Santo? Fraco. Consegui. Diga assim comigo. Vem, Espírito Santo. Vem, Espírito Santo. Paira sobre nós. Paira sobre nós. Porque eu preciso. Porque eu preciso. De coragem. De coragem. Para ser cristão. Para ser cristão. Para ser católico. Para ser católico. Por isso. Por isso. Eu quero fazer uma viagem especial. Eu quero fazer uma viagem especial. Pela palavra de Deus. Pela palavra de Deus. E eu quero. Eu quero. Ter esse encontro pessoal. Ter esse encontro pessoal. Com Jesus. Com Jesus. Aplauda Jesus que Ele merece. Agora que você está cheio de coragem, eu quero ver se você entra agora nessa montanha russa com a gente. Vocês topam? Então quero ver. Então vamos lá comigo agora. Senta no seu carrinho aí. Ajunta aí no seu carrinho. Não é pra sentar na cadeira, bendito. É pra ficar de pé. É pra imaginar. Vamos lá comigo aqui. Nós estamos todo mundo no trem. É melhor assim, né? Estamos no trenzinho da montanha russa. Pronto. Trenzinho da montanha russa. Segura as ondas aí. Vamos lá. Se prepara. Preparado? Podemos ir? Então vamos lá. Para o céu.
acho que a gente vai ter que descer. Ixi. Ixi. Ai, já era. Vamos ter que descer. Vai, só vai. Coragem, desce! Pra direita. Tenta poder de Deus, sustenta amor de Deus. Até parece que vou voar. Pra direita, poder de Deus, sustenta amor de Deus. Lá no céu nós vamos chegar. Pra direita, poder de Deus, sustenta amor de Deus. Até parece que vou voar. Pra direita, poder de Deus, sustenta amor de Deus. Lá no céu nós vamos chegar. Agora você vai fazer assim comigo. Flexiona um pouquinho o joelhinho. E você vai treinar comigo agora assim, ó. Isso, tá bem treinado. Vamos lá? Cha cha cha, guti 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 guti, cha cha cha, cha cha cha, cha cha cha, guti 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 guti, cha cha cha, awe awe, guti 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 guti, cha cha cha, awe awe, guti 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 guti, cha cha cha. Levanto as mãos para louvar, bato palmas para exaltar. Amo a Deus de coração, a Ele a glória e a adoração. Tchá, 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 tchá. Guti, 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 tchá, tchá, tchá. Tchá, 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 tchá. Guti, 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 tchá, tchá, tchá. Auê, auê. Guti, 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 tchá, tchá, tchá. Auê, auê. Guti, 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 tchá, tchá, tchá. Agora é o seguinte, vira de um pro outro. Vira aí, um pro outro. E você vai fazer agora, com esse irmão que tá aí na sua frente, você vai fazer assim pra ele, vai pegar nas duas bochechas dele, vai fazer assim, ó. Guti, guti, guti. Guti, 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 isso. Porque agora, o que eu cantar, você vai repetir, combinado? Tipo assim, ó, presta atenção. Guti, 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 cuido do irmão. Guti, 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 cuido do irmão. É, não ficou bom. O pessoal lá de casa vai achar que a gente não ensaiou, né, gente? Vamos lá de novo, vai lá. Guti, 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 cuido do irmão. Guti, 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 cuido do irmão. É pra esperar eu cantar, vocês cantam depois. Eu canto, vocês cantam. Vamos lá. Guti, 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 cuido do irmão. Guti, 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 cuido do irmão. Ele mora dentro do meu coração. Ele mora dentro do meu coração. Ele é meu amigo, amigo pra valer. Ele é meu amigo, amigo pra valer. Pois na hora triste. Pois na hora triste. Na hora triste, triste. Agora dá um abração. Ele vem me socorrer. Ele vem me socorrer. Tchá, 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 tchá. Guti, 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 tchá, tchá, tchá. Tchá, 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 tchá. Guti, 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 tchá, tchá, tchá. Auê, auê. Guti, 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 tchá, tchá, tchá. Auê, auê. Guti, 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 tchá, tchá, tchá. Amém. Eu acho que o povo tá assim, né? Tá no ponto, não tá? Os músicos tá no ponto, não tá? Então vamos dar uma acelerada nesse negócio. Um, dois, três, já! Tchá, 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 tchá. Guti, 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 tchá, tchá, tchá. Tchá, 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 tchá. Guti, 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 tchá, tchá, tchá. Auê, auê. Guti, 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 tchá, tchá, tchá. Auê, auê. Guti, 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 tchá, tchá, tchá. Guti, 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 cuido do irmão. Ele mora dentro do meu coração. Ele é meu amigo, amigo pra valer. Pois na hora triste ele vem me socorrer. Tchá, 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 tchá. Guti, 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 tchá, tchá, tchá. Tchá, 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 tchá. Guti, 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 tchá, tchá, tchá. Auê, auê. Guti, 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 tchá, tchá, tchá. Auê, auê. Guti, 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 tchá, tchá, tchá. Qual que era o outro?
Vocês estão ainda animados? Hã? Animado? Então... Faz assim comigo agora, você vai ensaiar uma dancinha assim, ó. Pra cá, pra lá, pra cá, pra lá, pra cá, pra lá, pra cá, pra lá. Isso, então, ó. Gente, eu não, sinceramente, eu vou falar, Andréia, eu vou falar com você, próximo Kairos, eu vou contratar todos eles pra dançar aqui atrás, aqui, que vai ficar lindo, ó. Sai, tá tudo maravilhoso, ó. Eu acho que vocês conhecem essa música, que ela faz parte da história do cantinho. E ela é assim, ó. Chave, é a chave do Espírito Santo, e você vai fazer assim comigo, faz um bicão aí, ó, faz um bico aí, agora vai abrindo, dá um sorrisão, essa é a chave do Espírito Santo, e não tem quem fique bicudo com essa chave, nem o papai, nem a mamãe, nem ninguém, agora faz assim comigo, mão no bolso, pegando a chave, mão. As duas mãos, né? Que eu tô assim com... O que você riu? Só porque eu tenho um barrigão, é? Você não precisa fazer com a mão. Isso aqui é bullying, hein? Isso aqui não pode. Vamos lá, gente! Faz um faz assim com as duas mãos, assim, um barrigão. Aliás, eu não preciso, né? Fazer um barrigão. Mas tudo bem. Vamos lá, com as duas mãos. Um, dois, um, dois, um, dois. Desde que eu estava na barriga da mãezinha, tu já me vias, quando estou brincando ou dormindo em minha caminha. Tu me vês e nunca me deixas, por isso eu canto. Obrigado, Senhor, por ficar comigo e cuidar-me com amor. Por isso eu canto. Segura assim. Diga assim comigo agora, Jesus. Jesus. Eu quero o seu amor. Eu quero o seu amor. E eu preciso ser amado. E eu preciso ser amado. Hoje, no dia de hoje. Hoje,
hoje. Obrigado, Senhor. Obrigado, Senhor. Por tanto amor. Por tanto amor. Aperta você assim, aperta, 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 aperta. E receba esse abraço de Jesus tão gostoso pra você. Gente, vocês sabiam que a palavra de Deus é cheia de histórias, milagres, surpresas? E pra conhecê-la melhor, que tal um convite? Então agora, a gente vai apertar os cintos e embarcar na viagem mais especial da nossa vida inteira. Vem com a gente, nós vamos começar agora uma grande viagem pela Bíblia! Está na hora do embarque, coloque os cintos, vamos! Viajaremos pela Bíblia em um mundo de aventuras e diversão. Vamos conhecer muitos amigos que receberam o chamado do Senhor. Lutaram contra o mal, venceram com a fé e se tornaram grandes heróis de Deus. Tantos milagres e prodígios nesta vida, Jesus. Começou? Um dia, Deus disse, faça-se. Faça-se a luz, o céu, a terra, o mar, as plantas e os animais. Faça-se tudo o que é bom. Vamos juntos agora viajar pela criação do mundo. Foi Deus quem criou a terra linda assim. Criou o céu e o mar, azul pra mim. Frutos, flores, aves de todas as cores, Ele criou e amou. Oh,
encheram seu coração de maldade. Porém, um homem especial sempre agradou a Deus. Seu nome é Noé. Ele sempre foi obediente a Deus em tudo. E foi ele que construiu uma grande arca. Vamos continuar nessa viagem louvando a Deus em Noé e sua turma. Quando o Senhor falou, Noé o escutou. E quando o mar subiu, a arca viajou por tantos mares. A chuva então parou, o sol apareceu, a arca se abriu e assim que a palavra de Deus é como uma sementinha. Se seu coração for terra boa, ela vai cair e produzir muitos frutos bons. Frutos de paz, obediência, paciência, alegria, entre tantos outros frutos de amor. Vamos juntos nessa viagem abrir o coração e pedir a Deus uma grande graça. Cai, sementinha em meu coração. Sementinha cai em uma terra bem fofinha, muita semente semear. Cai, sementinha cai, sementinha cai em uma terra bem fofinha, muita semente semear. O seu coração é uma terra boa, deixa então Deus aí plantar. Amou a semente, ele vai semear. Seu coração, ele vai morar. Cai, sementinha, cai, sementinha, cai em uma terra bem fofinha, muita semente semear. Cai, sementinha, cai, sementinha, cai em uma terra bem fofinha, muita semente semear. O seu coração é uma terra boa. Deixa então a sementinha brotar. Amou a semente, você vai semear. Muitos corações vão se transformar. A sementinha é a palavra de Deus, como na parábola do semeador. Prepare o terreno do seu coração para a sementinha então brotar.
sementinha cai, sementinha cai. Em uma terra bem fofinha, muita semente semear. Cai, cai, sementinha cai, sementinha cai. Em uma terra bem fofinha, muita semente semear. Um dia, Jesus falou para uma grande multidão. Todos queriam escutar sua palavra. Só que de tanto andar, o povo ficou com fome. E agora, naquela terra tão distante, o que eles vão comer? E foi aí que apareceu um menino que ofereceu a Jesus o seu pequeno lanchinho, que era para o bem de todos. Era bem pouquinho mesmo, gente. Mas Jesus abençoou e um grande milagre aconteceu. E você acredita que toda aquela multidão foi alimentada? E sabe o que ele tinha em seu lanchinho? 5 pães e 2 peixinhos. Agora, vamos continuar a nossa viagem e encontrar um menino super especial. Um pequeno menino e um grande guerreiro. E foi apenas com 5 pedrinhas e muita fé que este menino conseguiu vencer o gigante Golias, que ninguém conseguia vencer. E qual é o seu nome? Seu nome é Davi. Davi era só um menino que cuidava de ovelhas.
o menor de seus irmãos. Enquanto todos estavam com medo de enfrentar o filisteu, o menino decidiu lutar em nome de Deus para defender o seu povo. Davi venceu porque lutou. Davi venceu porque lutou em nome de Deus. Na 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 na. Davi venceu porque lutou. Davi venceu porque lutou em nome de Deus. Na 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 na. Como é bom agradecer quando ganhamos um presente, um carinho, uma ajuda. Sempre é bom dizer obrigada. Mas, um dia, Jesus curou um grupo de pessoas que se esqueceram do bem que ele fez. Apenas um voltou para agradecer e dizer: obrigado, Jesus. Agora eu estou curado. Sabe de quem estamos falando? Dos 10 leprosos! Thank you.
dia, um homem foi escolhido por Deus para lutar em defesa do seu povo. E quando ele nasceu, o anjo disse para sua mãe que não cortasse o seu cabelo, porque era de lá que vinha sua força. Ele era tão forte que lutava com os leões e os vencia. Levantava bois, mas um dia ele conheceu uma mulher que queria descobrir o seu segredo. E sabe o que aconteceu? Algo inesperado que mudou a vida de Sansão e o seu cabelão. Descobriu o segredo de Sansão. Se cortasse a cabeleira, não seria mais fortão. Dalila foi a mulher que descobriu o segredo de Sansão. Se cortasse a cabeleira, não seria mais fortão. Mas vejam só o que aconteceu. Muitos homens maus cortaram o seu cabelão e na prisão o colocaram. Então Sansão pediu a Deus em oração: Senhor, fazei voltar em mim as tuas forças, para que eu possa então voltar a ser Sansão fortão. Senhor, fazei voltar em mim as suas forças, para que eu possa então voltar a ser Sansão fortão. Descobriu o segredo de Sansão. Se cortasse a cabeleira, não seria mais fortão. Dalila foi a mulher que descobriu o segredo de Sansão. Se cortasse a cabeleira, não seria mais fortão. Mas vejam só o que aconteceu. Muitos homens maus cortaram o seu cabelão e na prisão o colocaram. Então Sansão pediu a Deus em oração: Senhor, fazei voltar em mim as tuas forças, para que eu possa então voltar a ser Sansão fortão. Senhor, fazei voltar em mim as suas forças, para que eu possa então voltar a ser Sansão fortão. Entrou na cidade de Jericó e lá morava um homem muito rico. E ele cobrava dinheiro a mais das pessoas. E ninguém gostava dele, porque ele ficava com todo o dinheiro pra ele. Vocês iam gostar dele? Eu não gosto não, de gente assim. E como ele era muito baixinho, não conseguia ver Jesus por causa da multidão.
e resolveu subir em uma árvore. E no olhar de Jesus, algo lindo aconteceu. Zaqueu abriu as portas para Jesus entrar. Tinha nada de bonzinho, encontrou-se com Jesus. Olhando para o alto de uma árvore, Jesus disse assim: Zaqueu, desce, porque hoje mesmo eu quero entrar em tua casa, o mais distante que você esteja de mim. Quero que você fique assim. Desceu Zaqueu muito depressa e abriu as portas pra Jesus. E amigos se tornaram para sempre. Que alegria estar juntinho com aquele que nos ama e sempre nos amou. Que alegria estar juntinho com aquele que nos ama e sempre nos amou até o fim. Um dia um homem bem baixinho, que não tinha nada de bonzinho, encontrou-se com Jesus. Olhando para o alto de uma árvore, Jesus disse assim: Zaqueu, desce, porque hoje mesmo eu quero entrar em tua casa, por mais distante que você esteja de mim. Não quero que você fique assim. Desceu Zaqueu muito depressa e abriu as portas para Jesus. E amigos se tornaram para sempre. Que alegria estar juntinho com aquele que nos ama e sempre nos amou. Que alegria estar juntinho com aquele que nos ama e sempre nos amou até o fim. Depois de tudo o que havia criado no mundo, Deus achou que ainda faltava um ser que pudesse pensar e agir de maneira inteligente para cuidar do mundo tão lindo. Foi aí que ele teve a ideia mais brilhante de sua criação. Criou então o homem e a mulher à sua imagem e semelhança. Só depois disso, no sétimo dia, é que ele descansou. E podemos dizer que o homem e a mulher, eu e você, nós somos uma obra linda do Criador. Seis dias o mundo Deus fez. Esta é a história que eu vou contar pra vocês. Como é que tudo começou? No começo tudo era escuro. Então Deus disse: faça-se a luz. As estrelinhas pra clarear a noite. Criou também a terra e as plantinhas e todos os animais do céu e também da terra e do mar. Tudo ele criou. Por amor, a obra mais
Você. Tá muito lindo, gente, sim ou não? Ah, gente, tem muita gente que quer ser feliz de qualquer maneira. Mas o segredo da felicidade é ler a palavra de Deus todos os dias. Afinal, gente, só é feliz quem se encontra com Deus na palavra de Deus todos os dias. Viajar pela Bíblia é uma grande aventura. Agora, vamos conhecer uma história muito emocionante. De um homem fiel que orava a Deus todos os dias. E por causa da inveja, alguns homens maus tramaram uma grande armadilha contra a sua vida. Estamos falando de Daniel. E sabe onde ele foi parar? Na cova dos leões. Obedeceu a Deus e na cova dos leões ele foi parar. Em
Imagina o que aconteceu quando um anjo de Deus foi lhe ajudar. Deus mandou um anjo amigo pra fechar a boca dos leões. E amigos se tornaram Daniel na cova dos leões. Daniel logo percebeu que Deus não falha nunca, jamais. É preciso só confiar e tudo mais ele vai cuidar. Deus mandou um anjo amigo pra fechar a boca dos leões. E amigos se tornaram Daniel na cova dos leões. Deus mandou um anjo amigo pra fechar a boca dos leões. E amigos se tornaram Daniel na cova dos leões. Daniel obedeceu a Deus e na cova dos leões ele foi parar. Imagina o que aconteceu quando o anjo de Deus foi lhe ajudar. Deus mandou um anjo amigo pra fechar a boca dos leões. E amigos se tornaram Daniel na cova dos leões. Daniel logo percebeu que Deus não falha nunca, jamais. É preciso só confiar e tudo mais ele vai cuidar. Deus mandou um anjo amigo pra fechar a boca dos leões. E amigos se tornaram Daniel na cova dos leões. Deus mandou um anjo amigo pra fechar a boca dos leões. E amigos se tornaram Daniel na cova dos leões. Nossa viagem continua. Vamos agora para Nínive, onde viveu o homem que não quis obedecer a Deus e fugiu para não cumprir o que Deus lhe pediu. E sabe o que aconteceu? Veio uma baleia bem grande, engoliu ele. Ele ficou 3 dias e 3 noites sem sair de lá até que ele aprendesse a lição, que é preciso obedecer a Deus em tudo. Estamos falando de Jonas e a baleia. Se escondeu de Deus, em um navio ele foi parar. Dormia tranquilamente, até o povo lhe acordar. Tudo parecia tranquilo, quando a tempestade chegou. Ondas pra cá, ondas pra lá, e o barco quase afundou. Enquanto tudo acontecia, Jonas tranquilo dormia. O capitão não entendia da sua calmaria. Logo veio a ideia, lançaram Jonas no mar. O mar se acalmou e vejam só onde ele foi parar. Onde será que esse Jonas foi parar, hein? Olha, eu ouvi falar que foi na barriga de uma baleia. Puxa vida, e agora, hein? Na barriga de uma baleia ele rezava sem parar. 3 dias e 3 noites pedindo a Deus, sai de lá. Na barriga de uma baleia ele rezava sem parar. 3 dias e 3 noites pedindo a Deus, sai de lá. Deus ouviu
suas preces, e Jonas lhe obedeceu. Anunciou a palavra de Deus e o povo se arrependeu. Deus ouviu suas preces e Jonas lhe obedeceu. Anunciou a palavra de Deus e o povo se arrependeu. Deus ouviu suas preces e Jonas lhe obedeceu. Anunciou a palavra de Deus e o povo se arrependeu. Gente, tá lindo ou não tá? Tá lindo ou não tá? Há 40 anos, essa sementinha da palavra de Deus foi lançada num lugar muito especial. Sabe aonde ela foi lançada? Num coração de um homem fiel a Deus. Tanto fiel a Deus como fiel à tua palavra. E o seu nome? Padre Jonas Habib, hoje Monsenhor Jonas Habib. E esse homem, com o coração cheio da palavra de Deus, nasceu a Canção Nova. E nesses 40 anos, nós queremos agradecer e muito, porque o nosso coração está cheio de gratidão a Deus pela sua palavra, pois a Canção Nova nasceu da palavra de Deus. Por isso, o nosso coração... uma imensa gratidão. Igual uma sementinha no coração de um homem ela nasceu e cresceu e se tornou uma grande árvore. Deu flores, deu frutos, deu sombra e alimentou o povo de Deus. Assim aconteceu. Dia bem hidratada e bem alimentada. Eu chego cedinho, vou à Santa Missa, faço o estudo da palavra de Deus, rezo o meu tercinho e faço a minha adoração. Você está pintando o Monsenhor Jonas com sua Bíblia? O Padre Jonas é a pessoa que eu conheço que mais ama a palavra de Deus. Ler um pedacinho da Bíblia todos os dias. Eu já faço isso, porque eu aprendi no grupo de oração que a gente tem que fazer o estudo da palavra todos os dias. Eu gosto de ler a Bíblia. É, eu sempre te vejo com um monte de livro nas mãos, mas eu nunca gostei muito de ler livro nenhum. Eu acho que tá chegando alguém aqui. São Jerônimo! Porque hoje, além de ser o dia da Bíblia, é o dia de São Jerônimo. São Jerônimo foi o primeiro tradutor da Bíblia. Quem é São Jerônimo? É um santo, doutor da igreja. Não é pouca coisa, São Jerônimo. E eu tenho a honra de ser o ajudante dele. São Jerônimo, essa menina tá com preguiça de ler a Bíblia. O que você tava falando pra mim mesmo? Eu tenho preguiça de ler a Bíblia, sabe? Não gosto muito, não. Mas a Bíblia... não
só um livro. Como não? Olha aqui, um livro só. A Bíblia não é só um livro. São quantos livros? 73. 73. 73 livros. São Jerônimo, é uma honra ter o senhor aqui hoje, sabe? Porque se não fosse São Jerônimo, a gente não teria a palavra de Deus na nossa casa. Ué? Tia, parece que ele cochilou. Tadinho, tá cansado. Não ligue, tia. Ele passou muitos anos traduzindo os livros da Bíblia no grego e do aramaico. Isso cansa. Pense que não. Milhares. Está na hora da soneca. Ô, judiação. Tchau, São Jerônimo. Tchau. Que belezinha esse São Jerônimo, hein? Sabe, Núbia, o mais lindo que em todos esses livros que compõem a Bíblia está a grande história do amor de Deus por nós, a nossa história da salvação. Eu gosto dessa história de Paulo, fugindo pelo muro dentro de um cesto, navegando na tempestade pelo mar, ou então, ai, sendo picado por serpentes. Você sabia, né, que São Paulo está no Novo Testamento? Mas pra que isso, Antigo e Novo Testamento? Só pra te contar mesmo, né? É porque a Bíblia está dividida em antes de Jesus nascer, que é o Antigo Testamento, e depois que Jesus nasceu, que é o Novo Testamento. Entendeu? Ah, agora eu entendi. E olha, o mais bonito é que a Bíblia, ela não é só um livro, não, porque ela é viva. Deus fala por ela. E a Bíblia, na Bíblia, Deus fala com você. Você sabia disso? A Bíblia foi escrita pra você. Pra mim? Foi escrita pra você. A Bíblia foi escrita pra você. A Bíblia foi escrita para mim. A Bíblia foi escrita para mim e pra você. A Bíblia foi escrita para nós. A Bíblia foi escrita pra você. A Bíblia foi escrita para mim. A Bíblia foi escrita para mim e para você. A Bíblia foi escrita para nós. A Bíblia foi escrita para você. A Bíblia foi escrita para mim. A Bíblia foi escrita para mim e para você. A Bíblia foi escrita para nós. A Bíblia foi escrita para você. A Bíblia foi escrita para mim. A Bíblia foi escrita para mim e para você. A Bíblia foi escrita para nós. Quase deu, né, Thiago? É. Vocês foram melhores. Se eu tiver que ler a Bíblia toda, eu vou terminar com 80 anos. Exagerada. Olha, Núbia, não é bem assim. Você não precisa ler a Bíblia em um dia, uma semana, um mês, um ano. É só você ler um pedacinho por dia aqui, ó. Quando você for reparar, já vai ter acabado. Ah, mas a preguiça é do mesmo jeito. Ei, quer saber? Eu acho que não vou ler a Bíblia, não. A minha catequista não vai saber se eu li ou não mesmo. Mas, Núbia, Deus vai ficar sabendo. Deus vê tudo, Deus sabe tudo. Isso me fez lembrar uma história de um profeta que tentou fugir de Deus, se esconder de Deus. E, ó, melhor ele mesmo contar a história. Olha ele aí. Não é profeta Jonas? É um profeta! Profeta? Nunca viram um profeta antes. Estavam aqui todas entusiasmadas e você trata elas desse jeito? Deus me enviou para dar um recado seu em uma certa cidade, para um certo rei. Mas eu não fui, eu fugi de lá. E conseguiu fugir? Consegui nada. Você não está vendo que eu estou dentro da barriga de uma baleia? Ah, pai. Gente, ele tá mesmo. Pois é. Eu peguei meu barco, fui parar no meio de uma tempestade. Veio uma baleia e me engoliu. Agora eu estou aqui, tá escuro. Eu tô sentindo frio. Ui. Toda hora cai água na minha cabeça, água do mar.
E pra piorar as coisas, ainda dá um fedor enorme de peixe podre. Olha, mas pensa pelo lado bom, né? Pelo menos o senhor tá vivo. Pelo menos isso, né? Olha, Jonas, e tem mais uma coisa. Essa história tem um final feliz. Fica tranquilo, tá na Bíblia. Eu ainda vou ter que ir pra Nínive profetizar a palavra de Deus. Ei, é melhor parar de ter xilique dentro da baleia. Vai que ela te cospe pra fora. Dona Baleia, calminha, Dona Baleia, calminha. Para um hotel, a senhora tem 5 estrelas porque tá dentro do mar. Dentro do mar, a senhora é um hotel 5 estrelas. Ai, de Deus ninguém foge. Ufa! Com licença, senhor profeta. Poderia ter um papinho com você? Peraí, peraí. Deixa eu só falar um negócio pra ele antes. Deus é bom, viu, seu profeta? Deus é bom. E você não tem que fugir de Deus, porque ele é bom. Deus não quer o melhor pra nós? Então. Esse que é o Esse que é o pro... Esse que problema. É o... Problema. Problema. Esse que é... Pro... Problema! Essa que é a dificuldade. Deus é bom. Ele manda a gente profetizar. A gente profetiza. O povo se arrepende, pede perdão. E ele perdoa. E nós, os profetas, ficamos com cara de tacho. Voltando ao assunto que eu queria te falar, olha bem nos meus olhos. Na minha opinião, você devia ficar feliz em vez de bravo. Ainda bem que nem todos os profetas eram tão mamonados que nem esse profetinha. Profetinha? Eu vou esperar essa história começar bem longe daqui. Fujo de novo. Tchau, fui. Tchau. Tchau. Tá um porco. Te delita. Esse profeta era muito mal-humorado. Até parece que comeu peixe estragado. Nem só profetas mal-humorados existiram na Bíblia. Ah, tá, porque eu tava pensando que só profetas mal-humorados existiam, que nem esse profeta. Eu tava até meio assim, meu Deus, o que vai acontecer? Só tinha profeta desse jeito? Não, alguns profetas foram muito obedientes a Deus. Por exemplo, o profeta Samuel. A Bíblia fala que ele não deixava cair uma palavra de Deus por terra. Desde menininho, ele já era obediente a Deus. Ele vivia lá no templo com o sacerdote Eli, como aprendiz, e era muito obediente. Entendi. Olha, nossa, eu acho que o Samuel tá chegando. Olha por aí. Olha o Samuel ali, oi Samuel. Carregando tudo bem? A sua cama. Já vai dormir? Ué, por aqui tá na hora. E ele veio sozinho? Não. Ele veio sozinho? Ah, olha lá o velho sacerdote Eli. Coitado, trabalhou muito hoje. Ele é um bom sacerdote, bom professor para mim. Mas ele não sabe do caro Silas. Eles não ajudam em nada o pobre pai. Ainda bem que eu posso ajudá-lo, hein? Vou contar com vocês para a história ficar mais legal, mais animada. Então, o Samuel dormia lá num quartinho de um lado do templo. E o sacerdote Eli dormia no seu quarto lá do outro lado do templo. Na, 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 na. Quando, de repente... Samuel! Samuel! Samuel era um menino muito obediente. Quando ele ouviu essa voz, ele pensou: deve ser. O que, que ele pensou mesmo? Deve ser o sacerdote ali. Então ele foi correndo. Correndo. Tchum, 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 tchum. Só que para passar, para chegar lá, ele teve que atravessar o pátio das cabras. Levou uma cabeçada da cabeçuda. Cuidado, Samuel. Atravessou o galinheiro. Vamos lá, galinheiro, meninos. Atravessou o laguinho dos sapos. Bateu na porta. Pá, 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 pá. E o velho sacerdote ali, coitadinho, era tão velhinho, quase ceguinho, meio pepezinho. Levantou com dificuldade, cuidado para não tropeçar no pinico. E abriu a porta.
foi, menino? O senhor chamou. Chamei nada. Você deve estar sonhando. Desculpe, seu Eli. Tudo bem. Volte pra cama e vê se dorme. Passou pelo laguinho dos sapos. Cadê os sapos? Passou pelo galinheiro. Cadê os galinheiros? Passou pelo pátio das cabras. Outra cabeçada da cabeçuda. Ô, cabrinha mais brava. E voltou a dormir. Na, na, na. Os dois já estavam roncando quando, de repente... Samuel! Samuel! Samuel, como você é um menino muito obediente, você pensou que era quem? Sacerdote ali. E foi lá ver o que ele queria? Vai correndo, querido. Tá bom, vai andando. Passou pelo pátio das cabras! Ai, de novo não! Ai! Ai, cabeçuda de novo! De novo não! Atravessou o galinheiro! Sai de mim! Cadê o galinheiro, gente? O laguinho dos sapos! E bateu na porta! Pom, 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 pom! O sacerdote Eli levantou com dificuldade. Cuidado com o pinico. Ele é meio ceguinho. E abriu a porta. O que foi, menino? O senhor chamou. Chamei nada. Volte a dormir. Desculpe, seu Eli. Tudo bem. Acho melhor você vir rapidinho, porque ó, daqui a pouco acaba a noite. Passou pelo laguinho dos sapos, passou pelo galinheiro, passou pelo pátio das cabras. Ai, de novo não. E voltou a dormir. Na, na, na. Quando, de repente... Samuel! Samuel! Eu acho que o Samuel... Senhor, chama de novo! Samuel! Samuel! Ô, Samuel, acorda! Samuel! Quem você achou que tá te chamando dessa vez? Sacerdote Eli. Ah, então vai lá ver o que ele quer. Passou pelo pátio das cabras. Passou pelo galinheiro. Tá ficando sabido. E passou pelo laguinho dos sapos. Nossa, você jogou o sapinho longe. Bateu na porta. Pá, pá, pá. O sacerdote Eli, coitadinho, tão velhinho, pepezinho, deixa o piniquinho do lado, levanta com dificuldade, é meio ceguinho, vai tropeçar no pinico, não tem jeito. Não precisa falar isso, todo mundo já sabe. É irresistível. Pelas barbas do profeta, você de novo? O senhor chamou. Só que dessa vez... O sacerdote ali pensou, eu acho que o senhor está chamando esse menino. Já sei, só pode ser Deus querendo falar com esse menino. Samuel, volte a dormir, volta para a cama e vê se dorme. Se você ouvir essa voz chamando, você responde, fala Senhor, que o teu servo te escuta. Uau, que legal! Deus tá falando comigo, Deus tá falando comigo. Gente, eu quero saber o que Deus vai falar pra ele. Vem logo, Samuel, passa logo pela laguinho. Quer saber, tia bonita? Faz de conta que eu já passei pelo laguinho dos sapos. Pelo galinheiro.
pátio dos cabros. Então vem aqui, ó. Você tem que dormir logo, que? Porque vem Deus aqui, vai falar Belita. Com você. Quer saber, tia Belita? Já que Deus vai falar comigo, eu vou com um lugar com mais privacidade. Com licença. E agora, gente, eu acho que nós vamos ter que ler o resto da história na Bíblia. Puxa vida! Seu Eli? Sacerdote Eli, vamos lá dormir nos quartinhos do fundo? É, vamos mesmo, porque só assim pra eu conseguir dormir. Vai com Deus, Samuel! Tchau, Samuel! É claro que ele vai com Deus. É. A Bíblia diz que Samuel não deixava cair por terra uma palavra de Deus. Ele cresceu e se tornou um grande profeta em Israel. Eu queria saber se só os profetas foram homens obedientes a Deus na Bíblia. Não Será? Teve outra pessoa? Na palavra de Deus, se a gente voltar um pouquinho, a gente vai encontrar a história de um homem que foi muito, muito, muito obediente a Deus. É o Noé. Não acredito, é o Noé. Ai, minha mãe me contava essa história quando eu era pequena e era uma das minhas histórias preferidas. Cheio de animalzinho, leãozinho, oncinha. Na época que Noé viveu, os homens estavam esquecendo de Deus. Começaram a não acreditar mais em Deus. E por causa disso, começaram a fazer muitas maldades. Olha aí, eles aí. Gente com fome, gente que não partilha. Coisa feia. Cadê o resto do povo dessa cidade? Olha eles ali. Bem, vamos parando com isso aí. Eu não posso contar a história com essa bagunça aqui no palco, né? Na terra toda, só uma pessoa era obediente a Deus. E a sua família também era. Noé. Noé era obediente a Deus. Oh, Noézinho chegou de ali. E aí, seu Noé? Ajuda o Noé, coitado. E Noé... Seja bem-vindo. Vem aqui, Noé. Isso, vem aqui, ó. Tá cansado. Temos que nos apressar. Logo virá uma chuvarada sobre a terra. Mas Deus, que é tão bom, resolveu salvar a minha família e os lindos animaizinhos que ele criou. Deus me deu uma ordem. Construir uma arca. É um barco, só que muito, muito grande. E todos vocês sabem. Deus mandou... Eu obedeço. É por isso que você tá colhendo madeira, hein, pra fazer a arca. É. Mas, Noé, e o resto do povo da cidade? Ah, eu conto pra você. Sabe o que que é? O resto do povo da cidade não era obediente a Deus, não acreditava que Deus existia. E como é que Deus ia salvar eles se eles não acreditavam em Deus? Quer ver? Olha o que eles pensavam do Noé. Peraí. Olá, senhor. Você poderia me dizer o que, que o senhor acha sobre o Noé? Vem cá mais pertinho aqui. Para as crianças também verem o que eles pensam do Noé. Quem é o primeiro que vai falar? Você? O que o senhor acha sobre o Noé? Esse Noé tá ficando caduco. Faz um tempão que não chove. Ah. É, ele não para de construir essa arca. Doidinho de pedra, mas não é que nem tem mar. E aí, Noé, vai mesmo construir essa arca? Ué, se Deus mandou... Peraí, tem mais um. Mas nem tem rio aqui. Ai, meu Deus. Por Deus, vale a pena.
Mesmo que a gente não entenda, ele sabe que é melhor pra nós. Acho melhor você mandar eles pra lá, que eles estão atrapalhando lá, o seu trabalho. A vida ganha. Eu tenho muito trabalho por aqui. Vamos? Vamos lá? Meu Deus do céu. Viu só? Como é que o Noé ia levar essa gente na arca? Tinha jeito. Agora ele não vai sozinho na arca, né? Né. Vai a família dele e os lindos animaizinhos. Quem são eles? São os animaizinhos que já começaram a chegar para eu levar na arca. A arca já está pronta, seu Noé. Ainda não. Ah. Esta viagem me deu uma fominha. É. Uma cenourinha ia bem. Eu comi até um coelhinho. Ai! Aí fora, dona Leoa. Não pode comer os convidados, seu Noé. Nem o carneirinho pode. Essa história está ficando perigosa. E agora, seu Noé? Imagine quando chegar o resto da bicharada. Seu Noé, vai ter comida nessa arca? Tipo assim, pão com mortadela, presunto, torresminho, bacon no espeto, Cruzes, coitado do porquinho. Uau! Eu fico com osso! Ah, não! Primeiro as damas. Eu tô com fome. É melhor alimentar essa turminha. Me dê licença, pessoal, que está na hora do lanche por aqui. Até logo! Vamos nessa, turma da arca. Tchau! Estava no lago, não lava porque não quer. Ele mora lá na lagoa, não lava o pé porque não quer mais. Que chulé! Ué, você sabe pra onde foi isso, não é? A gente tem que encontrar ele antes da grande enchente. Ei, eles foram por ali! Eu falei pra você não ficar jururu cantando na beira do rio. Viu só? Chegamos atrasados. E você ainda queria que eu lavasse o pé antes de vir? Ei, tia Delita! Oi. Amei seu quadro! Obrigada! Eu também gostei do quadro, tia! Tchau! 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 Beijos! Tchau! Vamos logo, senão a gente não alcança o seu Noé! Muito obediente a Deus, né? Eu era muito obediente a Deus. Sabe uma coisa que eu aprendi, tia Delita, com essa história? Que mesmo quando a gente não entende os planos de Deus, Ele sabe o que é melhor pra gente. Mesmo quando não faz sentido nenhum. Tia Delita, uma perguntinha bem rápida, assim. Na Bíblia, só tinha homem, não tinha nenhuma mulher? Claro, tinham muitas mulheres na Bíblia. E mulheres que foram muito obedientes a Deus. Na palavra de Deus, lá no Novo Testamento, tem a mulher que foi a mais obediente de todos os tempos. Vocês aqui sabem quem é ela? É, tem um anjo que vai vir aqui nos falar sobre ela, responder tudo sobre ela. Eu respondo essa pergunta, tia Delita. Fui enviado por Deus para uma grande missão, partilhar com uma jovem o lindo plano de Deus. Perguntar a Maria se ela aceitaria ser a mãe do Senhor, o Filho de Deus. Ave
alegre, cheia de graça. O Senhor está contigo. Ela ficou assustada e não era pra menos, pois não é todo dia que vê-se um arcanjo do céu. Não tenha medo, Maria, pois trago um recado de Deus. Não tenha medo, pois trago um recado de Deus. Eu lhe contei todo o plano de ser a mãe de Jesus, se aceitaria ou não, essa era a questão. Mas como pode ser isso? Perguntou a mocinha, e eu falei com alegria como seria. A Deus nenhuma coisa é impossível. Deus respeita a pessoa e mandou perguntar. O céu espera a resposta que Maria vai dar. Eis aqui a serva do Senhor, faça-se em mim segundo a vossa palavra. O advento chegou e o céu se alegrou. O advento chegou e o céu se alegrou. Tia, Maria era muito obediente. Nós também devemos ser assim? Nós temos que ser obedientes a Deus. E não porque Ele é um Deus mandão, que quer que a gente faça tudo o que Ele quer, só porque Ele quer e pronto. Não. É porque Deus nos conhece, Deus nos ama, sabe o que é melhor para nós e quer que a gente seja feliz. Como aqui na minha Bíblia, olha. Eis o seu mandamento, que creiamos no nome do seu Filho Jesus e amemos uns aos outros, como Deus mandou. Deus quer realizar o seu amor plenamente em nós, por isso devemos guardar tua palavra. Tia, a Bíblia foi escrita para mim. A Bíblia foi escrita pra você! Crê no Senhor Jesus e será salvo tu e tua família. Sou eu que falarei por ti. Eu vos desejo uma grande alegria. Não tenha medo. Iremos e voltaremos vivos e salvos. O caminho é seguro. Coragem! Em breve será curado. Coragem! Quem respeita a sua mãe é como alguém que ajunta tesouros. Quem honra o seu pai alcança o perdão dos pecados. Deus é amor. Bíblia, na Bíblia, Deus cura, Deus liberta, Deus nos ama tanto e a gente consegue sentir o amor de Deus através da sua palavra. E é por isso que nós temos que fazer o estudo bíblico todos os dias. E eu estou vendo que vocês têm tudo, você também tem? Você tem? Você tem a Bíblia, você tem o diário? Olha que diário lindo da palavra de Deus que você tem. Olha, que bacana. Vocês sabem fazer? Sim. Tia, não. Eu não sei fazer. Como é que faz? E tem um jeito certo de fazer? Olha, o Padre Jonas recebeu do Espírito Santo uma inspiração linda de um método para a gente fazer o estudo da palavra de Deus. E através desse método a gente consegue ouvir a Deus. Deus fala no nosso coração. Quem me ensinou foi o nosso querido
Padre Jonas Habib. Luz que ilumina o meu caminho, força que me conduz a fazer o bem, alimento que sustenta a minha vida, minha companhia de todo dia. Vocês sabiam que a Bíblia foi escrita para você, para você, para você e para vocês? A tia Delita me falou isso agora há pouco. Padre Jonas, eles querem aprender a fazer o estudo da palavra. Primeiro, como é que é? Primeiro eles precisam pegar as suas Bíblias, não é? Isso mesmo. Tinham me falado um dia que é tipo como garimpar o tesouro, não é isso? Isso mesmo. Gente, acabei de ter uma ideia. Vem cá. Vamos pegar... Aqui, ó, tia Lili. Então, eu vou botar aqui no chão, tá? A joia. Aqui, pra gente fazer... Pega um cubinhos pra você. Um pra você. Olha, estão se preparando pra fazer o estudo da palavra. Aqui, ó. Senta aqui, assim. Tudo bem. E agora, Padre Jonas? É como garimpar um tesouro. Primeiro você pede ao Espírito Santo que te ilumine a inteligência para poder ouvir o que Deus quer falar por ela. Os seus lábios para proclamar a palavra e o coração para guardar e viver. Vinde o Espírito Santo! Vinde, Espírito Santo! Senhor, eu peço que derrame o seu Espírito Santo sobre mim, abrindo minha inteligência para entender tua palavra. Peço que abra nossas línguas para proclamar tua palavra. E o nosso coração para guardar e viver. Amém. Amém. Padre, é por isso que antes da leitura do evangelho na missa, nós fazemos uma cruz na testa, outra nos lábios e outra no coração? Isso mesmo. Agora você lê a palavra de Deus com atenção, respeito e amor. Sabe, Padre Jonas, senta aí, gente. Ontem eu li uma palavra que está em Atos dos Apóstolos, no capítulo 16. E o versículo que mais me tocou foi o 31, que diz assim, ó: crê no Senhor Jesus e serás salvo tu e tua família. Então vamos lá nesta linda palavra de Deus. Podemos encontrar uma promessa de Deus? Uma ordem que é direção para a nossa vida? Podemos encontrar um princípio eterno? O que é princípio eterno? São verdades cheias de sabedorias de Deus que nunca mudam. Crê no Senhor Jesus e será salvo. Isso é o princípio eterno. Crê no Senhor Jesus é uma ordem. Aqui eu acho que tem duas promessas. Que eu serei salva é uma e que a minha família será salva é outra. Senhor, eu acredito que me ama e eu também te amo. Amém. Senhor, eu acredito nas suas promessas, que um dia eu serei salvo e vou para o céu, e também minha família. E agora? Bom, eu gosto de ter uma caneta colorida para sublinhar as promessas de uma cor, as ordens de outra e os princípios eternos de outra. Mas se vocês quiserem, vocês podem usar seus lápis coloridos. Depois escreva os tesouros que encontrei no meu diário. Esse estudo da palavra ficou muito bom, hein? Acredito que eu vou ser mais alegre e humilde, porque um dia eu vou morar no céu junto com a minha família e nunca vamos nos separar. Hoje vou ser confiante e agradecido, porque pela minha fé, minha família, meus pais e meus irmãos serão salvos também.
A partir de hoje, não vou ter mais preguiça de ler a Bíblia, porque por ela, Deus fala comigo e eu com Ele. E eu gosto um pouquinho, só um pouquinho, de falar com meus amigos. Aham. Sei. E o bonito é que a Bíblia foi escrita pra você. Isso mesmo. A tia Benita está certa. A Bíblia foi escrita para todo mundo neste mundo. Eu fiz questão de homenagear o padre Jonas no dia de hoje, porque o padre Jonas, ele é até conhecido no Brasil como o padre Jonas da Bíblia. E eu fico pensando que o padre Jonas, ele tem ensinado a tanta gente, principalmente os jovens, a fazer o estudo da palavra de Deus há décadas. Há 40 anos que ele faz isso. Padre Jonas! Nós chamamos! Vamos acenar pro padre! Igual uma sementinha, no coração de um homem ela nasceu, e cresceu e se tornou uma grande árvore. Deu flores, deu frutos, deu sombra, e alimentou o povo de Deus. Assim aconteceu com a canção nova. Anos de uma história de sangue, suor e amor. A ti, ó Deus, damos todo o nosso louvor. Gratidão a ti, Senhor, pelas maravilhas que fizeste aqui na canção nova. Gratidão a ti, Senhor, pelas maravilhas que fizeste aqui na canção nova. Gratidão a ti, Senhor, pelos 40 anos que espalhamos o amor pelo ar. Gratidão a ti, Senhor, pelos 40 anos que espalhamos o amor pelo ar. Aqui na canção nova. E agora que a gente já preparou todo o terreno, a gente preparou o nosso coração, eu quero chamar aqui agora uma pessoa muito especial para nós, aqui do cantinho. Quero chamar aqui o Padre Carlos. Palmas pro Padre Carlos, gente! Quem quer o Espírito Santo, diga eu! Nós estamos vivendo hoje esse Kairós lindo, bonito, e o tema central é a palavra de Deus, né? Olha só o que a palavra de Deus diz para nós hoje. Escuta aí, ó. Chegando o dia de Pentecostes, estavam todos reunidos no mesmo lugar. De repente, veio do céu um ruído, e soprou um vento forte, e encheu toda a casa onde estavam os discípulos de Jesus. Apareceu-lhe então uma espécie de línguas de fogo, que se repartiram e repousaram sobre cada um deles. Ficaram todos, veja, ficaram todos cheios do Espírito Santo, e começaram a falar em outras línguas, conforme o Espírito Santo lhes concediam que falassem. Veja, aquela casa ficou cheia do Espírito Santo, e os discípulos então começaram a cantar em línguas, a orar em línguas e a falar em outras línguas, a língua do Espírito Santo. E eles, ó, que estavam com medo, de repente o medo foi embora. De repente tiveram uma coragem e começaram a anunciar Jesus. O Espírito Santo nos dá força, como nós cantamos,
Com o Espírito Santo eu sou forte. Sem o Espírito Santo, fraco. Com o Espírito Santo, forte. Forte. Repita comigo. Xiriolalalalarie. Mais uma vez. Xiriolalalalarie. De novo. Xiriolalalalarie. É isso aí. Vamos cantar junto, pedindo agora a força para sermos de Jesus. Xiriolalalalarie. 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 Agora você canta. Tenho proteção. Se a tentação, venha ao meu coração, grito por Jesus, Tenho salvação, Xiriolalá, Xiriolalá. Todas as crianças que sofrem algum tipo de
coisa ruim na escola. Vem Espírito Santo sobre todas as famílias, sobre o relacionamento dos seus irmãos. Vem, Senhor, sobre cada detalhe das nossas vidas. E agora você, criança, você que está perto do papai e da mamãe, põe a mão no papai e na mamãe, põe a mão nela, no seu catequista. Se eles não estão aqui, levanta sua mão para o ar, na direção da sua casa, onde o seu pai e a sua mãe ficou lá. E agora você vai rezar pelo papai, pela mamãe, pedindo sobre eles o Espírito Santo, para que o papai e a mamãe, o seu catequista, o tio, a tia, a avó que está pertinho de você, receba o Espírito Santo. Criança, reze agora pelo pai, pela mãe, por esses adultos que aí estão. Xiria lalari, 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 Restaura, Senhor, todo o relacionamento dessas famílias. Restaura, Senhor, e nesse momento, o carinho. Jesus está curando o pai, porque ele bateu no seu filho e a criança ficou com aquela mágoa, aquele ressentimento. E no coração dessa criança ficou: o meu pai é bravo, o meu pai não gosta de mim. Mas nesse momento, Deus está curando, está libertando, quebrando essa barreira entre pai e filho, principalmente um filho homem. Essa criança, menino, que está com medo do pai. Quando o pai chega, ela se estremece toda. Mas agora o Espírito Santo está tirando o medo, está curando esse relacionamento, porque o Espírito Santo liberta de todo o medo que você tem. Criança que não conseguia dormir, de insônia. Quando apagava a luz, ela ficava com medo, ela gritava. Mas agora o Espírito Santo está, ó, tirando esse medo de você. Você que ia para a escola, e quando chegava na hora, você chorava: mãe, não quero ir para a escola, mãe, não quero, não quero. Porque lá te aconteceu coisas que você não quis mais ir para a escola. Até a sua professora ficou brava com você. Mas agora, Jesus está tirando esse medo de você. Você vai ver, amanhã quando você for para a escola, o seu coração vai estar diferente. Você vai gostar da escola. E Jesus está fazendo isso com você, o Espírito Santo. Então agora levanta sua mão mais uma vez. Todas as crianças, lá em cima, o mais alto que você puder. Pega o céu, ó. Vai pegar o céu lá em cima. E agora canta mais uma vez. Xiriolalalalariê. Porque essa música do Espírito Santo é um canto de libertação, é um canto de cura. Agora, ó, isso aconteceu com o padre. O padre estava na capela rezando, cantando essa música. Aí o Espírito Santo foi enchendo meu coração, enchendo.
E eu fui lá. Xiriolalalalarie. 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 Aí eu comecei. Xiri. Bye.